Agora que eu fiz a mensagem, aqui ó. Olha ele enviando automático. Olha meus contatos. Isso vai até letra F. Aí vai retornando as mensagens dizendo que não pôde enviar, mas tudo bem. Houve erro no sistema, mas estou mandando. Ele não para, tá disparando. Uma mensagem em 1 segundo, então, se é 300 segundos, é quase 5 minutos, né? É quase 5 minutos de mensagem. Não dá nem chega a 300, né? Mas tá disparando. Olha a quantidade de. Isso daqui que eu tô fazendo é para manter o meu contato em dia. Claro que as pessoas vão retornar para mim. Ah, eu te conheço. Não. Aí você vai editar o teu contato, né? Desconhecido, coisa e tal, até você tira da lista, se for o caso, entende? Vai ter pessoas. Mas meu telefone, meu particular mesmo, eu tenho essa linha quase há 10 anos, ó. Tá retornando. Tem gente já bonitinho isso. Já tá dando feedback, mas tô disparando, tá automático, ó. É isso, é tecnologia. Vamos que vamos, meus amigos. É o resultado depois do SMS em massa. Valeu, pessoal. Tamo junto. Feliz Natal e um próspero 2020. Um feliz 2020. Fui.